E aí, salve pessoal! Bebam água, porque é muito importante. Mentira, vocês se quiserem podem beber cachaça, podem beber Coca-Cola, não importa, estamos no novo ano, então cada um se estraga como pode. No vídeo de hoje, nós vamos reagir, vamos comentar a formação do território brasileiro. É um vídeo que foi recomendado por um inscrito e ele tá sempre aqui no canal, Chef. A maioria dos vídeos que eu reajo aqui, eu é que procuro, eu é que vou atrás. Então, esse é um dos vídeos que foi recomendado. Então, esse canal aqui é canal onde eu reajo coisas sobre o Brasil. Eu sou angolano e vivo aqui em Angola. Esse canal é só mais uma forma de eu documentar. Eu aprendendo sobre a cultura brasileira. Sintam-se bem-vindos. Em alguns vídeos eu pauso muito para talvez comentar por cima. Em alguns nem tanto. Talvez esse pode ser um daqueles que eu vou pausar muito. Então, tenha paciência. Se eu falar alguma coisa que não tem nada a ver, também tenha sua paciência. É só me fazer correção nos comentários. Não esquece de deixar o like. Não esquece de comentar aqui. Tem um vídeo aqui no canal sobre a história do Acre. Esse canal aqui é o único canal do YouTube, mas o único canal mesmo. Quer ser mais que 3, 2, 1 e play. A formação do território brasileiro. Salve, salve, meus queridos e minhas queridas do Fique Antenado! Eu sou o professor Salve! Hélio e sejam bem-vindos a mais um encontro. E a aula de hoje será sobre a formação do território brasileiro. Se é um professor, já sei que vai ser bom, mas eu tenho problema de concentração. Aí é que tá. Ih, eu sei que vai vir muita chuva de informação. Tem algumas coisas que eu não vou pegar muito bem. Então, eu vou assistir, vou falar algumas coisas por cima, mas depois eu vou ter que assistir mais porque eu quero mesmo saber a formação do território brasileiro. Isso não é só mais um daqueles vídeos que eu reajo e depois fica por aí. Não. Eu vou ter que assistir de novo porque eu quero mesmo saber. Em outras palavras, vocês estarão aprendendo como é que o Brasil saiu do seu delineamento inicial, conforme esse traçado que está sendo mostrado aí na sua tela. Calma aí, o Brasil era só isso aqui? Caraca, não, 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 não. O Brasil evoluiu muito. Calma, já tinha o Rio Grande. Cara, só tinha já Espírito Santo, Porto Seguro. Tinha já, acho que é Santa Catarina, né? Ah, vamos lá. Até chegar nos seus contornos atuais, conforme o mapa a Uau, seguir. mudou Mas é muito. claro, antes de começarmos, eu vou pedir para que vocês não deixem de se inscreverem no canal, de curtirem esse vídeo e ativarem o sininho, pois só assim eu terei condições de continuar a desenvolver esse trabalho e fazer do Fica Antenado a sua principal plataforma de estudos. E sem mais delongas, rola a vinheta e bora para a aula. Bora. Os limites, assim como a extensão territorial do Brasil, é o resultado de um processo histórico que se iniciou com a chegada dos portugueses lá atrás, no ano de 1500, e que a partir daí procuraram fazer do Brasil uma colônia de exploração para Portugal. E para isso, eles passaram a ocupar os territórios que pertenciam aos indígenas, que naquela época correspondiam a 3 milhões de nativos distribuídos por mais de 1.000 povos diferentes. Mas embora a chegada dos portugueses em 1500 tenha sido fundamental para a atual formação territorial do Brasil, os limites do território brasileiro começaram a ser definidos 6 anos antes, em 1494, através de um tratado que foi assinado por portugueses e espanhóis, que ficou conhecido como Tratado de Tordesilhas. Ah, esses tratados aqui, nós vimos lá na história do Acre também. E sempre que está se falar de alguma anexão, anexação, é anexação ou anexação? Pronto, vou falar. Sempre que está se falar sobre uma anexação de território brasileiro, sempre vem lá.
O Tratado de Tordesilhas nunca falta, ele é o principal. E vamos ver o porquê e como foi que isso aconteceu. Após a descoberta da América em 1492 por Cristóvão Colombo, que estava a serviço da coroa espanhola, Portugal e Espanha passaram a se desentender por conta das terras recém-descobertas pelos espanhóis, pois ambos consideravam-se donos dessas terras. Para que esse desentendimento não chegasse a uma guerra entre essas duas nações europeias, o Papa Alexandre VI foi convocado para negociar os limites de exploração colonial entre essas duas nações ibéricas, e para isso foi elaborado o Tratado de Tordesilhas. Por esse tratado, ficou definido que a partir da ilha de Cabo Verde, na África, seria traçado um paralelo que se estenderia por 370 léguas, o equivalente a um pouco mais de 1.500 quilômetros. A partir disso, todas as terras já descobertas ou que viessem a ser conquistadas, que estivessem até essas 370 léguas, deveriam pertencer a Portugal, enquanto que as terras que estivessem além dessa marca, ou seja, que estivessem a oeste dessas 370 léguas, pertenceriam à Espanha. Ou seja, a Espanha e Portugal queriam se dividir o mundo. Até não queriam, né? Tinham se dividido o mundo. Cara, é incrível como é que, né, eles queriam um império, do nada desmoronou tudo. Tipo assim, eles queriam tudo e perderam tudo. Principalmente Portugal. Portugal agora só está, tipo, nem parece que já foi um império. E Portugal tinha uma parte consideravelmente grande do mundo. Eles tinham, meu Deus, cara, eles tinham que a Europa toda, né? E a Espanha, tipo, Portugal tinha África. Tipo assim, yeah, tipo, África, boa parte, mesmo assim, pá. E, né, a Europa tinha, tipo, aliás, a Europa não, né, a Espanha tinha a América toda. Portugal agora ficou só um país, né, pequeno de, da Europa, né. Portanto, com a chegada de Pedro Álvares Cabral na região onde hoje fica Porto Seguro, na Bahia, Portugal apenas estava confirmando a existência e o direito de terras ao sul da América. Nascia aí o Brasil. A partir dessa descoberta, a coroa portuguesa buscou garantir o poder sobre o território brasileiro e protegê-lo de outros conquistadores, como os franceses, os holandeses e até mesmo dos espanhóis. E como a palavra território está aparecendo nessa videoaula com frequência, é importante lembrar que para a geografia, a definição de território está relacionada a qualquer espaço definido e delimitado por e a partir de relações de poder. No entanto, para que esse plano de garantir o poder sobre o território brasileiro pudesse ser concretizado, era preciso vir até aqui, ocupar, tomar posse, ou seja, colonizar o Brasil. Dessa forma, o território brasileiro foi dividido em 15 capitanias hereditárias, que eram grandes extensões de terras delimitadas a partir do litoral e que foram doadas pelo rei de Portugal para 12 donatários, conforme o mapa que está aí na sua tela. A maioria desses donatários pertenciam a classes abastadas, ligados à coroa portuguesa ou funcionários de confiança do rei. A capitania era considerada hereditária porque os donatários podiam passar a seus herdeiros o controle sobre suas terras. O território brasileiro, inicialmente ocupado pelos portugueses, expandiu-se significativamente, ou seja, ele cresceu. Uau. E vários fatores contribuem para explicar tanto a ocupação, assim como a expansão do território desde o século XVI até os dias atuais. Entre esses fatores se destacam a atuação dos bandeirantes, o papel dos jesuítas. Calma aí, ei, algo que eu quero saber assim dos brasileiros. Afinal, o que são bandeirantes? Porque assim,
Eu já vi alguns a levar isso como ofensa, mesmo assim, ofensa grave. E já vi alguns a levar assim de boa essa expressão. Eu quero saber, tipo, o que significa essa expressão bandeirantes? Eu quero mesmo muito saber, jura? E principalmente, anotem aí, a exploração econômica do território. A exploração econômica do território no século XVI. A exploração econômica das terras brasileiras iniciou-se na década de 1530 e ela teve grande importância para a ocupação realizada pelos colonizadores. Nas primeiras décadas de colonização, não foram encontrados os metais preciosos como o ouro e a prata. E por esse motivo, a economia do Brasil no século XVI foi marcada pela exploração do pau-brasil ao longo de uma extensa área do território e pela produção de cana-de-açúcar, principalmente no Nordeste. Embora o Tratado de Tordesilhas desse direito aos portugueses à exploração de terras até as 370 léguas da ilha de Cabo Verde, no século XVI, a ocupação ficou concentrada no litoral. Vale lembrar que esse foi o período em que a Mata Atlântica começou a ser devastada. Os bandeirantes e os jesuítas também contribuíram para que os portugueses saíssem da faixa litorânea para se aventurarem nas terras desconhecidas do interior da colônia. Os bandeirantes e os jesuítas. Os bandeirantes formavam grupos que partiam de São Paulo em direção ao interior do território com o objetivo de capturar índios para o trabalho escravo nas lavouras de cana-de-açúcar do litoral. Assim, eles dominaram os povos indígenas e abriram caminhos para o interior, consolidando o controle da coroa portuguesa sobre o Brasil. Os jesuítas também tiveram um papel importante para a soberania portuguesa sobre o território brasileiro, pois fundaram aldeamentos que se transformaram em povoados e contribuíram para a dominação dos indígenas por meio da catequização. Ah, tipo, algo que ajudou muito os portugueses, cara, mano, os portugueses eram muito espertos. Eles não expandiram assim, tipo, o cristianismo mesmo, o verdadeiro cristianismo. O que eles expandiram é o catolicismo. E assim, é só para vocês verem que desde muito tempo já se usou a religião para se fazer algumas coisas cabulosas. Imagina, se naquela época usavam a religião para se fazer coisas cabulosas, como, por exemplo, colonizar povos. Agora imagina esse tempo, que as pessoas já estão um pouco mais, muito espertas, mais gananciosas ainda. Claro, tem religiões boas e tal, pá, mas tem muita gente que tá abrindo. Pronto. Não, vamos entrar nesse quesito aqui, mas só vamos entrar no quesito da esperteza dos portugueses. E os portugueses, eles usaram e tipo, isso é muitos países. Cara, isso sempre lhes deu certo, que é usar religião. Sempre. Ah, tipo assim, eu não vim da história de algum sítio que lhes deu errado. Eles são espertos demais. A exploração econômica do território no século XVII. A partir do século XVII, a expansão do povoamento continuou acompanhando a produção de cana-de-açúcar em áreas do Sudeste. A pecuária levou o povoamento em direção ao interior do território, e a busca pelas drogas do sertão, como guaraná, Uou! urucum, cravo, canela, entre outras, possibilitou o início da ocupação da Amazônia pelos portugueses. Calma aí, quando ele falou drogas, eu imaginei já logo no prensado. Notem que essa exploração econômica do território fez com que os portugueses ultrapassassem as 370 léguas do Tratado de Tordesilhas, desrespeitando assim o acordo feito com os espanhóis. A exploração econômica do território no século XVIII e uma mudança na configuração territorial do Brasil. No século XVIII, a expansão da pecuária pelo território e a mineração, principalmente de ouro e diamantes,
foram as principais atividades que favoreceram o domínio das terras a oeste. Mas o desrespeito dos portugueses pelas 370 léguas do Tratado de Tordesilhas fez com que Portugal e Espanha voltassem a se desentender. Uau. E mais uma vez, para que um conflito de maiores proporções não ocorresse entre essas duas nações ibéricas, Portugal e Espanha assinaram em 1750 o Tratado de Madrid. Ah, por esse novo tratado... Esse tratado aqui também foi falado lá, quando se falou do coisa, do... da história do Acre. Olha, assim, na história, lá na história do Acre, lá falam muito bem sobre os tratados. Os tratados estão mais bem explicados, assim. Aqui é mais assim, resumo do resumo do resumo do resumo. Tipo, lá também, né? Mas acho que lá, tipo, ia falar melhor. Essas duas nações ibéricas, Portugal e Espanha, assinaram em 1750 o Tratado de Madrid. Por esse novo tratado, houve uma brusca alteração na configuração do território brasileiro, que se estendeu para além das 370 léguas do Tratado de Tordesilhas, seguindo desta vez contornos que se pautaram nos limites de alguns recursos naturais, como rios e montanhas, bem diferente do traçado linear anterior, deixando o Brasil com suas fronteiras semelhantes às que estão em vigor nos dias atuais. Uau! A justificativa da coroa portuguesa aos espanhóis para estenderem o seu território baseou-se em um princípio de direito internacional, conhecido como uti possidetis, que defende a ideia que os que de fato ocupam um território são os que devem possuir o direito sobre ele. A exploração econômica do território no século XIX. O século XIX foi marcado por muitas transformações políticas no Brasil, que em 1815 deixou de ser colônia de Portugal e no ano de 1822 tornou-se independente do país europeu. Mas a exploração do território continuou com um conjunto de atividades econômicas importantes, como a produção de café no Rio de Janeiro e São Paulo e de cacau no sul da Bahia, que fortaleceram ainda mais o povoamento das terras brasileiras. No final do século XIX, as atenções novamente voltaram-se para a Amazônia, com um forte avanço da ocupação naquela região devido à exploração do látex para a produção da borracha, que teve o seu auge entre os anos de 1879 e 1912. Os acordos diplomáticos. Além das atividades econômicas, os acordos diplomáticos também contribuíram para a formação do território brasileiro atual. Um exemplo disso foi a anexação do Acre ao Brasil, que aconteceu através do Tratado de Petrópolis, assinado em 1903, entre Brasil e Bolívia. Tipo assim, se você quiser entender muito bem sobre essa parte aqui do Acre, ai, cara, aqui tem um vídeo sobre. E assim, você não precisa procurar muito, é só você baixar um pouco, você vai ver lá a história do Acre. Caraca, aqui no canal tem, aqui no canal tem. Mas também, se você não quiser, pode procurar só assim no YouTube, né? Tipo, pá, a história do Acre. Tá lá. Agora você que sabe, né? Se vai preferir assistir só assim ou vai assistir com os meus comentários. A escolha é tua. Você tem aqui a pérola vermelha e a pérola azul, sabe? Tipo, a vermelha, aí sabe tudo sobre a vida. A azul, vai continuar com a tua vida normal. Dessa forma, no início do século XX, foram consolidadas as atuais fronteiras do território brasileiro. E com isso, o Brasil tornou-se o quinto maior país do mundo. O que nos permite afirmar que ele possui uma extensão continental devido à sua área de 8.514.876 km². E tendo como seus pontos extremos, ao norte, a nascente do rio Ailã, em Roraima, o arroio Chuí, ao sul, no Rio Grande do Sul, e a nascente do rio Moá, a oeste, no estado do Acre,
E para finalizar, a Ponta dos Seixas, a leste, que fica no estado da Paraíba. E eu espero que vocês tenham gostado da aula de gostei. Hoje. E não se esqueçam de se inscreverem no canal, de curtirem esse vídeo e ativarem o sininho. Pois só assim eu terei condições de continuar a desenvolver esse trabalho e fazer do Fica Antenado a sua principal plataforma de estudos. Um grande abraço a todos e até mais. Fui. Foste. Tchau. Hã? Porra, caralho. Filha da puta, caralho. Ah, não. Ah, caraça. Como é que eu... Não. Meu Deus. Ai. Por que que ele fez isso? Ah, não. Ah, olha. Ou como quero que vocês também sintam a mesma coisa. Eu vou deixar. Ah, meu Deus. Ah, agora tô sem vontade mais, tipo assim. Ah, pessoal, assim, o vídeo foi esse. Fiquem bem. Ah, mano, fiquem... Ah, tô na bad. Sinceramente. Olha, fiquem bem. Fiquem bem, se cuidem. Ah, comenta aqui qual é o estado onde você mora. Se inscreva no canal, caso você não for inscrito. Ah, comenta aqui, salve Clayton. Ah, nos próximos vídeos eu vou explicar muito bem sobre esse salve Clayton aí. E é isso. Ah, feliz ano novo aí pra vocês. Ah, caralho. Ah.